Aí, pessoal, dá uma olhada aí, ó. Tem uma Ipanema aqui já, ó. Aí eu tinha mostrado aquela pedra lá, agora eu vou subir aqui, ó. Vou subir na pedra aqui. Show de bola. Olha essa visão aqui. Nossa, elite. Show de bola. Muito top. Vamos subir aqui, ó. Esse vídeo vai ficar um pouquinho maior, mais extenso. Então, pessoal, Good Salve the Kings é na voz aí, representando o Rio de Janeiro, né? Um gaúcho perdido no Rio. E é nós, né, mano, na fita. Olha só, que loucura. Olha essas pedras aqui, mano. Olha pra tu ver aqui. Que doideira, mano. Muito lindo, né? Muito lindo, gente. Olha só. Show de bola. Pra tu ver. Olha aí. Olha isso. Que isso, gente. Que isso. Ó, tem umas sereias aí fazendo ensaios. Vamos que vamos. Vamos lá. Vai ficar extenso aqui esse vídeo aqui. Ele é grande mesmo. Mas é para isso que a gente veio aqui. Tem uma subida ali. Outra subida ali no meio das tunas. Acho que é as tunas aí. Olha aí, gente. Olha aí, gente. Show de bola, mano. Vamos que vamos. Oh. Curte a vibe. Curte a vibe. Olha aí, olha aí. Tamo junto e misturado. Temos chegando aqui no Pico das Pedras. Ó, convidei um amigo meu pra vir, não quis vir. Aí eu digo o quê? Que eu não vou ir. Logo daqui um pouquinho eu posso estar partindo do Rio, saindo fora, né? O alvo é a Europa. Mas o que eu não vou vir aqui, mano? Que isso, velho? Que isso, moleque? Hã? Pega a visão. Pega a visão, mané. Pega a visão, cara. Então tá, é nóis. Good Salve the Kings na voz, né? Vou cortar o vídeo por aqui pra não ficar muito extenso. Valeu, gente.